Olá, amigos. Sou grato pela atenção de todos. Esse vídeo vai ser para estar mostrando o que é que eu faço para estar combatendo pulgões, cochonilhas, ó, que essa em cima do muro aqui está com bastante. O que é que eu estou utilizando é algo simples, tá? Um vídeo direto, prático. Aqui, como muitos sabem, eu não uso veneno, até porque não quero. E também, mesmo que eu quisesse, eu não poderia, porque eu tenho vários tipos de abelhas, tá? Como eu tenho criação de abelha, ia ser até um crime com as minhas abelhas. Eu ia estar matando elas se eu usasse veneno, tá? Isso aqui é para estar mostrando que essa abelha fica do lado da rosa do deserto. É uma planta bem complicada em termos de ácaro, tá? Existem acaricidas químicos, mas existem também opções naturais, como a água sanitária, que eu vou mostrar agora. Muitos também falam da. Muitos falam também da água oxigenada. 10 volumes, né? Também funciona. É até melhor que a água sanitária, mas a água sanitária todo mundo tem em casa, é algo prático. Eu já mostrando aqui o que é que eu faço. Eu encho uma tampinha dessa, tá? De refrigerante. Coloco num borrifador de 500 ml. Isso aqui é um borrifador simples de 500 ml, qualquer um acha. Às vezes você está naquele desespero sem saber o que fazer. Você também, como eu, não gosta de usar veneno. Finalzinho da tarde, você borrifa nela. Simples assim. Você não vai estar ingerindo veneno, vai estar matando. Essa aqui foi onde eu já apliquei, ó. Tá? Tá sem. Mesmo você aplicando e ficando aqui sem, pode ocorrer de uma semana depois aparecer. Se for o caso de aparecer, a pitaia também fica madura bem rápido, né? Em torno de 35 dias a 40 dias o fruto está maduro. Então, não tem necessidade de você estar usando veneno. Tendo em vista que a intenção do canal e da humanidade, né, está tendo conhecimento que você ingerindo veneno com o passar dos anos, você provavelmente pode adquirir câncer. Tá? Isso aí é algo que você vai estar atraindo para você de forma negativa, né? Todo mundo hoje em dia quer envelhecer, mas quer envelhecer com saúde. Então é isso, meus amigos. Tudo muito simples, compartilhando aqui o que é que eu faço e funciona, tá? Essa aqui é a pitaia de polpa roxa da Nicarágua, de frutos gigantes. E essa aqui é uma pitaia. Ela também dá uns frutos grandes, mas essa aqui eu não sei a qualidade, tá? Eu não tenho como afirmar porque ela chegou aqui de sem identificação. Todas as outras, quando eu falo, é da Nicarágua ou a Maré Israelense, porque vieram etiquetada, catalogada, e eu consegui fazer a identificação dela. Então é isso. Compartilhando com vocês algo simples, que funciona, que qualquer um tem em casa, e na hora daquele desespero, se você vê o seu fruto cheio de fungo, a sua rosa deserto cheia de ácaro, esqueci de falar sobre a rosa do deserto, sempre no finalzinho da tarde, você pode estar fazendo isso, vai ajudar bastante. Ali tem umas outras que é bem propício para dar ácaro, por ela ter a copa assim, aquela copa que eu sempre falo, né, tipo um bonsai, rosa deserto de botões grandes. Aqui você pode pegar e fazer isso aqui, ó. Segurar o pote, bater na sua mão, que você não está aplicando nenhum veneno em você. Algo, eu não vou dizer natural, mas algo que não vai trazer nenhum dano ao ser humano e nenhum dano ao ecossistema, né? Em volta do seu entorno, né? No caso, as abelhas. Então é isso, meus amigos. Sou grato pela atenção de todos. Peço novamente para quem não é inscrito no canal que se inscreva. Ative o sininho para receber as notificações. E se gostou, deixa aquele like. Se for possível, peço que compartilhem também. Sou grato a todos. Fui abençoado.